Larbi Halderkawi, chefe de uma das confrarias mais otáricas, mais conhecidas, Derkawa. Esta poesia dele foi traduzida para a revista La Fontaine nos anos 50 por Ahmed Belani. E eu vou ler um pouco para partilhar alguma da energia, do amor que os sufis, os místicos, todas as tradições desenvolvem e que nós devíamos lembrar e cultivar mais. Om Amen, Om Allahu Allah Akbar. Oh bem-amado, eu estou atingido pelo amor. Ele embebedou-me e deixou-me perplexo. Já não conheço mais o gosto do sono, nem da alegria, e só penso em consolar-me contigo. Fujo da companhia dos meus próximos com receio de mostrar-me o estado que me afaste de ti. Se me encontro longe de ti, penso que te torno-me incapaz de tomar a atitude conveniente a um servidor humilde. Em todo o caso, não há qualquer quietude no amor. Eu morro mártir, tu vives em paz. Poema valioso, com alguns versos conhecidos, por quem é mais místico, tal os estarmos tocados, apanhados pelo amor e o certo estado alterado de consciência de inebriamento que nos pode suceder e que dificulta o adormecer e que põe-nos por vezes questionamentos quanto a afastar-nos de tal estado e de tal comunhão e de tal meditação, mas que Al-Arak leva a um nível bastante mais forte quando se considera incapaz de se manter como um humilde servo, um humilde discípulo, diríamos nós, ao estar com outras pessoas e poder começar a tornar-se demasiado alegre e brincalhão. E de facto sabemos que por isso houve algumas restrições aos místicos e muitos tiveram que estar em conventos ou em rabates, da qual a nossa Rábida tem ainda o nome de ter sido um antigo ponto de reunião e de recolhimento e de vida de sufis, pelo qual nesse recolhimento e isolamento podiam ficar mais num estado apenas de amor vertical, sem o deixarem demasiado ser envolvido pelo amor humano ou mesmo o amor afetivo e sexual. Hoje em dia, no século XX, conseguimos combinar todos os tipos de amor é talvez uma posição mais defensável
para os tempos modernos em que tanto relacionamento existe com os seres, certamente mantendo um estado de pureza e de dedicação e aspiração ao divino que não se compadece com o excesso de exteriorização, bem, de derramamento exterior da energia do amor. Passemos ao segundo verso. Persevera no teu amor e não te inquietes pela atitude desdenhadora do bem-amado. Que ele se aproxime ou que ele se afaste não são que formas do seu amor. Resigna-te quando o bem-amado te faz sentir o seu poder. Resigna-te ou aceita alegremente quando ele faz sentir a sua potência, o seu poder. Ama verdadeiramente só aquele que sabe curvar-se aos caprichos do bem-amado. Louva-o se ele letra grande. Agradece ou alegra-se, melhor, se ele, a divindade, o bem-amado, se alegra com as provas que o destino te faz suportar. O melhor sinal da tua sinceridade é demonstrares sempre feliz com todas as atitudes do bem-amado em relação a ti. Este belo poema também fala desta necessidade de aceitarmos o que vem do mundo espiritual, divino, de graças, submetermos a elas com gratidão e estamos sempre gratos, felizes, qualquer que seja o estado com que a divindade se manifesta durante as nossas orações e meditações e dicas ou repetições do seu nome e cantos, peregrinações, esforços e ascesas. Outros pretendem que tu estás no meu coração, full heart, que é também um sinónimo de eu. Será que aquele que tu viste possui ainda um coração? O coração é destroçado. Nada de outro existe senão tu. Na verdade, tu és tanto o amante como o objeto do seu amor. Eis aqui uma belíssima poesia consagrada a um estado unificado ou de unidade entre o discípulo e o divino ser que, tomando conta da alma, acaba por fazer com que o próprio coração deixe de existir como um vaso separativo, tornando sensível esta unidade entre o sujeito e o objeto e em que fala o desaparecimento do eu separativo no místico acontece e o qual ele sente-se ele próprio como sendo apenas a presença da divindade. É possível que esta sensibilidade que a Al-Arraq teve possa ter conexões com o estado que Al-Aj realizou também
e que o levou, contudo, infelizmente, a ser martirizado e morto como herético pelo glorioso Saladino, certamente mal informado por alguns religiosos islâmicos. Ser um com o divino é certamente um estado muito elevado que normalmente qualquer pessoa consegue apenas alguns segundos de que podem durar depois mais desta comunhão e comunicação entre a divindade e a individualidade humana. Alu, alu, Allah Hak, que fez muita prática espiritual e muito retiro, é provável, é possível que tenha tido mais momentos e estados de grande unidade e que seja sincero e não um artifício literário ou apenas um eco de uma tradição espiritual, o que ele transmite neste verso. Só tu existes em mim. De qualquer modo, clamarmos, aspirarmos a que possamos ter no nosso coração, destruído no seu aspecto não físico, mas sobretudo simbólico, de não ter no momento outros amores, senão o amor, senão o amor divino, senão a divindade. Tenha então a sua perfeita justificação, razão de ser, e seja para nós uma montanha alta que devemos tentar, volta e meia, atingir, libertando-nos do que não é essencial e do que é transitório e que tanto ocupa o nosso coração. Longe do meu bem-amado, eu ofereci-lhe minha alma toda inteira, na esperança que ele lhe dê em recompensa as suas graças. Este dom pareceu-lhe pouco digno dele. E o meu objetivo não foi atingido, pois ele disse-me: tu estás longe do prémio. As minhas graças têm mais valor que a tua alma. Respondi-lhe eu não o ignoro. Tu és de alta condição. Mas os presentes não são em proporção daquele que os faz. Vendo-me perplexo, por causa do meu ardente amor por ele, não, aqui termina, peço desculpa, e é um facto também que ocorre na mística, na prática diária ou frequente dos místicos, dos sufis, dos espirituais, dos iniciados, quando praticam mais longamente a sua aspiração à divindade e, contudo, não recebem grandes sinais ou grandes graças. Por vezes, só depois de terem terminado, e já se deitaram, é que começam a receber ou a ver. De qualquer modo, não há dúvida que as graças divinas são sempre de mais alto valor que a nossa alma, não só porque provém da divindade, como são de níveis espirituais e
níveis luminosos superiores aos da nossa personalidade e alma, ainda que o nosso espírito tenha a sua origem em tais níveis e intensidades luminosas, e por ele possamos estar mais próximos da divindade, ainda que, contudo, estejamos mais identificados ao corpo e à personalidade, alma, psíquica, do que ao espírito calmo, ponto luminoso, observador e sábio. Pede ao Arak que as suas aspirações de graças recebam, estimulem a misericórdia da divindade, a liberalidade da divindade, e que, em proporção da sua grandeza, derrame alguma graça sobre ele. Vendo-me perplexo e sem coragem por causa do meu ardente amor por ela, a divindade aqui está no feminino, o que mostra também, é muito importante, que a divindade tem que ser vista no masculino e no feminino. A divindade tem em si as duas polaridades, uma excessiva polarização no Senhor ou no Pai, tem gerado muito patriarcalismo e muita forma quase que machista e violenta de concepções de Deus, como vemos tanto nas escrituras hebraicas e que passaram ao cristianismo, e que alguns aspectos por vezes passam até ao próprio Islão, na visão mais seca e árida e rigorosa, algumas secas. Pedro-me perplexo e sem coragem por causa do meu ardente por ele, ela, lá está, eu aqui caí da mesma linha, por ela, a divindade, ela disse-me: cessa de batener, de agitares assim, ou de relativizares ou enfraqueceres o meu amor. Eu não creio que ele seja comparável ao que quer que seja de amor. É por Deus que eu te juro, tu não me serás jamais agradável enquanto possuíres um corpo e uma alma. Oh, bem-amado, respondi eu, se tu aceitas o teu humilde servo, a sua alma e o seu corpo, eis-los, eu ofereço-os para a eternidade. Aqui é um verso bem complexo, em francês, para quem gosta. Voyant perplexe et sans courage à cause de mon ardent amour pour elle, elle me dit: cesse de badiner assez avec mon amour et ne crois pas qu'il soit comparable à n'importe quel amour. C'est par Dieu que je te le jure. Tu ne me seras, et me avec lettre grande, tu ne me seras jamais agréable tant que tu posséderas un corps et une âme. Réponse: oh bien-aimé, répondis-je, si tu acceptes de ton humble serviteur et son âme et son corps, les voici. Je te les offre
pour l'éternité. Saibamos assim oferecer-nos mais à divindade para toda a eternidade. Abrimos mais o nosso coração e o nosso ser e a nossa disponibilidade e a nossa abertura à divindade. Sagrando o corpo e a alma, sabemos celebrar a vida divinamente, com amor, com sabedoria, com convivialidade justa, com fraternidade compassiva e criativa. É um poema, talvez o mais complexo de ser lido, pela introdução do feminino, tanto mais que ele pode ser como que dirigido a uma mulher. E na qual ela, mulher, diz que o amor que ela tem, o integrante, o amor à divindade, não se pode comparar ao amor que ele pode querer ter por ela. E é por isso que depois ela diz: é por Deus que te juro, não me será jamais agradável enquanto possuís um corpo e uma alma, embora aqui o me, tu não me serás jamais, não me serás jamais agradável enquanto possuís um corpo e uma alma, seja um desafio a conseguirmos despossuir-nos do nosso corpo e da nossa alma, a nossa entrega amorosa, seja a alma gema, seja ao mestre da Tariqa, no caso da Al-Arak, Amulei, Omulei, Lami Al-Derkaui, o chefe da confraria, ou Tariqa dos Derkaua, Marroquinos. E pronto, eis-nos com uma pequena leitura de 22 minutos que termina neste dia 12 de 10 de 2020, no qual desejamos que a celebração da vida no coração una mais os seres em amor, em sabedoria, e faça com que as crises atuais, sociais e de saúde e de governos sejam ultrapassadas e vencidas pelo amor divino, presença divina. Possamos erguer este santo grau da divindade na tradição persa, tradição do Jam Ejam, cálice do santo grau, no grau do nosso coração brilhe mais o amor divino e que o grau divino derrame o seu néctar inebriante que nos eleve em espiral interior até ao desabrochamento da comunhão com a estrela do Espírito. Oh.